Mike e Lia é uma dupla sertaneja formada pelos jovens Wilson José de Meira Jr., conhecido como Mike, e William José Travagni de Meira, conhecido como Lia. A dupla Mike e Lia se destaca pela qualidade da harmonia de suas vozes, jeito carismático de lidar com o público e de interpretar músicas raiz e pagodes, viola e violão. Mike. É dono de uma voz grave e lhe impressiona pela sua percepção musical na segunda voz e seu desempenho com a viola. A carreira dos irmãos Mato Grossenses é inspirada principalmente nos ídolos Tião Carreiro e Pardinho e Ronaldo Viola, ícones da música de raiz. Mike começou a cantar aos três anos de idade. Seu pai, Wilson, o levava aos bares e aos restaurantes de Alta Floresta, MT, com música ao vivo. Para que o filho pudesse dar uma palhinha. A dupla começou, efetivamente, em 1996, quando Mike estava com sete anos e Liam com seis. No início, eles se apresentavam em casamentos, bares, restaurantes, escolas e festas regionais. Liam sempre teve um enorme fascínio por violas. Ele não podia ver alguém tocando que ficava com os olhos fixos no instrumento. Ele ganhou uma viola aos 11 anos e rapidamente aprendeu a tocar, diz o pai Wilson Meira. A dupla Mike e Lee iniciou a participação no programa Raul Gil em março de 2005 no quadro Show Criança. Em agosto do mesmo ano, a dupla foi selecionada no quadro Jovens Talentos para gravar o CD e DVD Jovens Talentos 40 anos de Jovem Guarda, que reúne os maiores sucessos da época. O CD e o DVD foram consagrados com o disco de ouro e o DVD de ouro, respectivamente. Em agosto de 2006, foi lançado o primeiro disco da dupla. Intitulado Defendendo a Tradição, o disco traz um repertório bem completo com canções de gênero raiz, composições inéditas e hits do rock brasileiro, como o Meu Erro e O Segundo Sol, com um arranjo totalmente sertanejo. No começo de 2007, lançam CD e DVD de um show realizado em São Paulo. Em poucos meses de venda, o projeto chegou a ficar entre os primeiros nos rankings de vendagem. Em 2006, a dupla ficou entre os 20 artistas que mais venderam discos, segundo a ABPD. Mike e Liam ainda se apresentam regularmente no programa Raul Gil, com participações especiais na homenagem ao artista e fazem diversos shows pelo Brasil. Em 2010, assinam um contrato com a Universal Music e gravam o um CD e DVD intitulado Mike Leon Acústico, com um repertório bem selecionado e interpretações marcantes.